A ampliação do horário nas praias de Ipojuca, no litoral sul de Pernambuco, começou no último sábado. Porto de Galinhas registrou o maior movimento de banhistas e visitantes. Agora, é possível a prática de esportes individuais e até o banho de mar das 4 da manhã até as 4 da tarde. A recomendação é o uso de máscaras mesmo na areia da praia. O maior fluxo de pessoas aconteceu ainda pela manhã do sábado. O Comitê contra o Coronavírus do Ipojuca manteve os salva-vidas da prefeitura circulando pela faixa de areia, orientando as pessoas sobre as novas regras desta segunda fase. De acordo com o secretário municipal de Defesa Social, o delegado Oswaldo Moraes, é importante que a população esteja consciente das novas restrições para que as novas fases possam ser definidas. Nessa nova fase de abertura das praias, onde as praias deixaram de ficar abertas só até meio-dia e passaram até 16 horas, continuam sendo apenas para a prática de esportivas individuais, ficando proibido cadeiras, sombrinhas, guarda-sóis, cooler, né? Esteiras, cangas que se forram para tomar banho de sol, evitar aglomeração, a necessidade do uso de máscara para quem for caminhar, né? Continua permitido o banho de mar. Mesmo com o aviso e a fiscalização nas praias, foi possível flagrar banhistas no mar, mesmo depois das 4 horas da tarde em Porto de Galinhas. Esta semana, o Comitê de Crise se reúne mais uma vez para reavaliar a reabertura das praias. Então a gente precisa que as pessoas tenham consciência, né, para que possamos continuar avançando na abertura. Então haverá uma análise no próximo dia 10 do Comitê de Crise para verificar como se comportou essa semana epidemiológica para a gente continuar avançando na retomada no novo normal. É difícil, a gente sabe que não é fácil as pessoas entenderem essa necessidade de colaborar para que as coisas tome o seu rumo, obedecendo às medidas sanitárias que foram colocadas pelos médicos, pelos técnicos, para que possamos ter de volta o convívio social das pessoas.